vamos rir mais. Olha aí. Novo gel revolucionário. Gel pro cabelo. É o gel que veio pra ficar. Olha ele o cara. Faz o cara. Olha o que, que ele vai cabeludo. Fazer. Olha o que, que ele vai fazer. O cabeludo fica mais cabeludo ainda. Faz tudo que quiser com o cabelo. Mas ela tá vendendo um gel aí, pro gel cabelo. Quer fazer um teste? Quer experimentar um novo pouquinho? Gel que faz o cabelo cair. Tá meio judiado, hein? Vocês vão ver que cuida, não, esse cara vai apanhar. Vamos lá? Olha lá? Vira pra cá, vira pra cá. Gel no cabelo. Não, deixa eu ver aqui, deixa eu ver. Isso. Tá ruim, é, pá, teu cabelo vai ser olha difícil. Olha só. Mas esse gel é próprio pra isso, entendeu? Olha, muito pra bom. Cabelo difícil, vamos lá? Vamos lá. Passar mais. Ah, mais? Mais gel, mais gel, mais gel. Deixa eu ver, a sobrancelha. Sobrancelha também, aí. Ah, a sobrancelha não é bom, que é pra ficar legal a barbinha aqui. Aí, tá lembrado passa de mais, mim? Ah? Tá lembrado de mim? Não, olha o que você pegou no cabelo. Olha aí, olha o careca, vai dizer que o cabelo caiu por causa do gel. Esse cabelo vai cair, bicho. Olha o que ele fez comigo. Maravilha, viu? O que o senhor fazer esse gel aí, mas não vale nada. Meu cabelo era grandão. Acabou com o meu cabelo, pô, não esse palhaço não, aí. Pô. Acabou com o meu cabelo. Eu nem conheço esse cara aí, meu. Aí, ó. Aí. Que isso? Não, mas eu não. Que isso, bicho? É você. Careca já quer fazer os outros ficar careca também, mano? Então, eu tô careca porque eu usei esse gel aí, rapaz. Eu fui o primeiro que usei ele. Meu, tudo ai, que barbaridade. Esse cara aí, irmão. Como é que vai ficar? Agora não tem mais jeito. Já passou. Agora esperar o que vai acontecer, meu. Agora. Calma aí, ó. O que é isso aí? Mano. Mas por causa do gel, precisa ficar nervoso tá assim, lógico, meu amigo? Mano, no vai cair, tio bicho. Tudo jóia? Nós estamos aqui lançando um novo gel aqui, gel Descolex, o gel do momento. Muito bom, muito bom, muito bom, muito bom. Pode dar uma olhada aí. Olha, você está precisando dar um trato no seu cabelo, meu amigo. Olha lá, o cara vai matar o gel na cabeça dela. Vai resolver todo o seu problema. Põe o gel, põe o gel. Deixa eu fazer um teste. Isso, põe um gelzinho. Aí. Olha só. Aí. Você vai ver quando o careca chegar. Espera um pouquinho, vem cá, vira aqui. Não, mas tá feio, dá licença aqui. Passa o gel. Fica pra gente. Sério, para um pouquinho, fazer massagem, massagem, massagem do cabelo. Massagem capilar. É o maior cara de pau, bicho. Peraí, eu que vendo o produto. Velho, você quer uma sete aqui, mas com o meu cabelo, ó. Olha lá. Eu tinha um cabelo comprido lá, rapaz. Não, demorou. Eu tinha um cabelo comprido. Eu tinha um cabelo comprido assim, mas com o cabelo. Deixa eu falar com ele. Os caras me chamam de ponta da tela agora direto. Calma aí, calma aí. Calma, calma. Vai dar sinal, rapaz. Não vai dar sinal. Isso não é coisa que você faz. Isso não é coisa que você faz. O cara pensa que o cabelo dele vai cair, bicho. Vou passar esse daqui. Olha lá, isso. Daqui uma semana eu tô aqui nesse lugar, você volta. Isso, o cara crente que tá passando um gel pro cabelo ficar bom. Massagem capilar. Massagem capilar. Aí, aí, maluco. Aí. Isso daí é uma 71. Aí chega o careca, chega o careca. Dá licença, dá aqui licença. Ele fez com o meu cabelo, ó. Isso é uma 71. Os caras me chamam de pocateiro agora aí, de carecão agora, ó. Olha o desespero do cliente. Olha o desespero do garoto. Passa mais, meu amigo. Passa mais aí, meu amigo. Tá louco, isso aqui cai o cabelo, mano. Não é shampoo, não? Cai o cabelo aí. Aí. Não. Pera aí, vem cá. Aí. Você quer um depilador, rapaz? Depilador? Você vai deixar careca? Isso. Não, faz a cabeça dele. Faz tempo. Uma semana que ele passou. Uma semana que eu passei. Uma aí, semana? Uma não, mas semana. Às vezes em você não vai acontecer nada. Vou chegar careca em casa que eu vou fazer. Ai, ai, ai. Não vai acontecer nada. Muito bom. Aconteceu com ele. Às vezes com você não vai acontecer nada. Muito bom, bicho. Muito bom, bicho. Para aí. Calma aí, meu. Vai machucar aí, pô. Muito bom, bicho. Ai, ai, ó. Vai machucar, rapaz. Calma aí. Não faz assim, não. Ai, ai. Muito bom, bicho. Para. Olha só. Dá licença aí, dá licença, deixa eu fazer uma massagem aqui. Nossa, e esses dois aí, esses dois vão partir pra porrada, ó. Vão cair em cima agora, hein, garotão? E, você vai ver quando o careca chega aí. Esse é pra você, esse é pra você. Isso, passa no cabelinho dele. E esse pra cabelo péssimo, que é o teu. Olha lá, cabelo maluco. Cabelo péssimo. Cabelo maluco. É bom, cara, hein? Tá bom, tá bom, é muito bom. Aí, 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 maluco, velho, esse cara é mano. Tá lembrado de mim? O que foi? Tá lembrado de mim? O quê? Aquele meu cabelo aí, ó. O que foi? Acabou com o meu cabelo isso aqui, rapaz. Faz uma semana hoje, ó. Aqui, acabou com seu cabelo? Aqui, aí, acabou. Você mesmo fez esse bagulho pra ele? Acabou, acabou, acabou. Não, tiozinho. Acabou. Não, não faz isso não, pô. Olha, faz assim não, pô. O que é isso, pô? Que sacanagem, meu, rapaz. É feio, mas é meu. Agora vai cair meu cabelo. Ih, vai apanhar, vai apanhar. Esse vai apanhar. Para aí, porra. Para aí, não faz assim não, rapaz. Isso daqui vai endireitar seu cabelo. Vocês vão ver o que esse cara vai fazer. Olha só, presta atenção. Passar pra cá assim, ó. Esse pra cá, olha. É muito folgado, né? É folgado. Dá licença, isso aqui é massagem, viu? Massagem capilar. Bate meu, cara. Eu fiz curso, eu fiz curso. Aí, massagem tá capilar. De mim? Hã? Tá lembrado de mim? Lembrado do quê? Pera só um pouquinho, só um momentinho, velho. Tá lembrado de mim? Do quê? Olha o que você fez com o meu cabelo, ó. Essa porcaria aqui. Ô, meu, você é louco, você pô. Você passou isso daí, mano? Você é louco, mano. Espera um pouquinho. Por que você fez isso comigo? Não, calma um pouquinho, calma. Você é louco? Não, não, não faz nada. Se meu cabelo ficar caiu. Assim, eu vou arrebentar você, mano. Calma, Maguila. Calma, Maguila. Calma, Maguila. Maguila. Calma, Maguila. Mas vai crescer, dá licença um pouquinho, vem cá. E diz que o cabelo do cara vai. Olha o que ele vai fazer com o camarada. É muito folgado, bicho. Um coquetel pra melhorar.
melhorar o seu cabelo. Coquetel pra melhorar seu cabelo. É o gel Descolex. O gel do momento. O gel Descolex. É o gel do momento. É o gel pra descolar seu... O que que foi, meu? É pra descolar o cabelo, pra crescer o cabelo. Pra crescer o cabelo. Tá lembrado de mim? Hã? Tá lembrado de mim? O que que foi, meu? Aí, ó, como o cabelo não cai com essa porcaria aí, meu. Caralho. Cabelo aqui. O que que foi? No cabelo. Não, mas pera aí. É brincadeira. Vai comer. Não, é brincadeira. Não, calma aí, meu. Mas tá tirando. Não, é brincadeira. O que você fez com o meu cabelo? Não, mas o dele já era russo. Não, calma aí. Mas o seu vai ficar bom. Vai ficar bom? Não, vai ficar bom na hora que eu te dar porrada. Não, sem porrada, por favor. Não, por favor, calma aí. Uma pasta de dente especial. É novo, tô lançando agora. O cara tá vendendo a pasta de dente. Presta atenção. Olha, essa tá engraçada. Eu falei que eu ia fazer um programa pra você rir muito hoje. Fazer o sabor. Vai rir muito. Isso. O cara vai experimentar a pasta de dente. Esse daí. Isso, experimenta a pasta. E tem esse outro aqui. Experimenta a pasta. Como é que é o sabor? Gostou do sabor? Vocês vão ver o que vai acontecer aí. Mas é estranho que é a primeira vez. Põe aí. Experimenta esse daqui, ó. Experimenta. Isso. Aqui. Mais um pouquinho. Você vai ver o que vai acontecer com o seu dente. Faz assim. Põe tudo na boca. Põe tudo na boca. Isso. Faz assim, ó. Isso. Enche a língua assim. Vocês vão ver o que vai acontecer aí. Pasta. Pasta. Isso, pasta bastante, né? Pasta. Pasta, passou bastante pasta, né? Então, não tá tudo bem. Olha, você, o né? cliente, chegou outro cliente. Ô, meu amigo, você tá lembrando de mim? Não, de você. Você usou esse produto? Olha só. Esse produto é uma porcaria. Como não é uma porcaria? Não, uma porcaria. Você sabe o produto assim? Não. Olha só. Você quer usar um pouquinho? Ó, isso aqui é seu, viu? Olha o que que aconteceu, olha o que que aconteceu. Vamos ver se ele quer fazer o teste. O quê? O que que aconteceu? Oh. Fala. O que que é isso Acabou aí? Acabou de cair outro. Ah. Olha aqui. Olha só a cara do cliente. Eu não tenho nada a ver. Não, eu tenho nada a ver. Olha a cara do cliente. Olha a cara do... Não corre não. Pera aí, porra. Que isso? Pera aí. Que isso? Peraí, vai comer o bagulho. Não, não vou, não. Peraí, vai. Não, não, é lançamento. Ai, que maravilha. Vamos fazer assim. O de amarelo é nosso ator, hein? É nosso ator, hein? Ai, ai. O outro é um cliente, ó. Esse é o cliente. Você conhece? Vai comprar uma pasta de dente. O nosso ator vai chegar. Banguela. Internacional, rapaz. Grande Macalé. Inclusive. É o grande Macalé. Sentiu o sabor. Entende isso aqui? Vai lá, prova o sabor. É fresco, viu? Bem fresquinho. Verdinho, fresco. Passa na boca. E tem o azul que é o anil. Vocês vão ver quando o cara vê, o cara banguela. Meio que? É estranho, né? É a primeira vez. Põe no outro dedo. Aqui, experimenta esse aqui. Isso. Experimenta mais. Esse passa mais. É o sabor anil. Esse tá gostoso, tá bom? É diferente um pouquinho, né? É. Isso, espalha bastante. Isso. Vai bem, deixa a boca limpinha. Tira tarde. Aí chegou o nosso ator. Fica chegou o nosso um ator. Probleminha no dente. Você pode o Macalé. Ô, meu amigo, você tá lembrando de mim? Não, não tô. Você, de um dentista você não vai ter problema, viu? Pode ficar tranquilo. Você usou esse produto? Eu tô experimentando agora. Esse cara é um charlatão. Como charlatão? Esse produto é uma porcaria. Por que você tá falando do meu produto assim, meu amigo? Olha o que vai acontecer, ó. Você vai ficar assim, ó. É sério, mano? Com esses sorrisos do vazio. Você tá louco, mano? Pera, um pouquinho. Não, olha o que tá acontecendo. Ai, que maravilha. Foi isso não, pera aí. Que isso? Não, pera que isso? Que isso? Você vai ficar? Que isso? Que isso? Pera aí, porra. Pera aí, deixa eu te explicar uma coisa. Explicar o quê, mano? Ela tá furioso, bicho. Deixa eu fazer meu dente cair, mano. Não, não vou fazer. Pera um pouquinho. Eu vou explicar pra você. Faça a mão um pouquinho. Que sacanagem, você, amigo, você tá vendo isso aqui? Ah. É que eu tô vendendo isso aqui porque eu tô sem dinheiro, vendendo pra trouxa. Não, para o tempo. Peraí, pô. É verdade. Pra aí, pô. Eu gostaria de experimentar nosso novo creme dental. Experimenta o creme dental. Sem escova e sem água. Essa pasta aqui é revolucionária. Revolucionária. Muito boa. Internacional. O cara fica, quando vê o banguela, ele fica doido. Muito bom, você não vai ter problema com dentista. Olha como o cara é curioso. Sua boca vai ficar limpa. Que o cara tem que experimentar a pasta de dente na rua, bicho? É boa? Gostou do sabor? Faz assim, pasta. Ô, meu amigo, você tá lembrando de mim? Pasta. Era você mesmo que eu tava procurando, amigão. Pois não, só quer experimentar. Você usou esse produto aqui? Usei. Usou? Esse produto é uma porcaria. Mostra pra ele o que vai acontecer, Macalé. Esse cara é mó charlatão. Por que você vai falando assim do meu produto? Sabe o que vai acontecer com você? Você vai ficar com o sorriso vazio assim, ó. Por causa desse produto. Uma pessoa. Espera um pouquinho, não vai na conversa dele. Não, você não lembra que eu comprei três caixinhas? Que maravilha, amigo. Olha o que vai acontecer. Pô, como você pera aí, coisa aí, assim? Peraí, peraí. Olha o que vai acontecer. E eu tava te procurando. Olha que sacanagem. Então, que sacanagem, meu. Peraí, peraí. Vem aqui, vem aqui. Vem aqui. Vem aqui. Fica aqui. Que sacanagem, que sacanagem. Vem aqui. Peraí, pô. Vou deixar você experimentar um pouquinho também. Nós temos as flagrâncias aqui, ó. Olha, mais um. Essa aqui é sabor. Hoje o programa tá engraçado. Hoje tá...
Olha, essas pegadinhas são maravilhosas, bem boladas. Vocês vão ver o que vegetal. Tem pela frente ainda. Vocês vão rir muito hoje. Olha só. Assim, lá. Que bonito. Gostou da pasta, né? Fica limpinho. Amigo, tem problema com dentista, viu? Você tá lembrando de mim? Ah, não tô, não. Que eu comprei duas pastas dessas suas semana passada. Semana passada, comprou. Não, não tô lembrado. Você não lembra? Não. Você usou esse produto? É, tá experimentando aqui agora. Meu. Nossa. Você vai ficar assim, ó. Olha o cara, o desespero do cara, viu? Você é um charlatão. Olha o desespero do outro. Essa pasta é uma porcaria. Você vai ficar sem nenhum atacante. Olha o que vai acontecer. Bom, peraí, peraí. O cara fica furioso, viu? Não, sacanagem. Jeito, né? Olha o que vocês estão fazendo com a minha pasta. Eu preciso trabalhar. Eu preciso viver, rapaz. Que maravilha. Peraí, peraí. Olha, o cara tá furioso. Olha isso daqui, ó. Peraí, que eu vou te explicar como é que é. Eu explico. Você deixa eu explicar? Explica. Olha aqui pra mim. Você vai. Não, não. Eu, peraí. Você vai explicar. Eu vou te mostrar. Ele quer eu vou te mostrar. Ai, ai, ai. Vai experimentar. Olha aqui. Que saca.